Nações Unidas criaram a Overwatch. E tivemos algumas vitórias. Achávamos que o jogo tinha virado. Só que, no fim das contas, não foi bem assim. Mas tínhamos que continuar. Sempre que vencíamos uma batalha, o programa Anubis aprendia com a derrota. Nunca o derrotávamos do mesmo jeito. A aniquilação, ou vitória, dependendo do ponto de vista, parecia inevitável. E eu sei que não tinha escolha. Eu estava sob controle do programa Anubis. Mas ele ainda me assombra. As subrotinas de todos os Omnicus foram substituídas e controladas por um só programa Deus. De todos, exceto uma. Aurora. Sua consciência fez com que ficasse imune às diretrizes de Anubis. Mas se a IA podia afetar todos esses Omnicus, talvez a Aurora também pudesse. Ela era única. Mas descobrimos como replicá-la. Como transmiti-la. Mas o preço a pagar era muito caro. Seja lá o que a Aurora estivesse procurando em Shambhala, naquele momento, ela encontrou. Tínhamos certeza de que sabíamos quais seriam os resultados. Mas eu nunca vou entender o que aconteceu ali de verdade. Nos deu uma chance. Alguma coisa, tudo mudou. Foi a coisa mais estranha que eu já vi. Aquele momento foi chamado de O Despertar. Pela primeira vez na nossa existência, nós tivemos uma escolha. Alguns escolheram baixar as armas. Alguns continuaram enfrentando os humanos. Mas outros escolheram se rebelar contra a IA que nos mantinha prisioneiros. Tínhamos uma escolha. A Overwatch aproveitou o momento. Iniciaram um contra-ataque. Demorou um pouco, mas foi o primeiro passo para nós vencermos a guerra. Os ataques e contra-ataques conseguiram fazer as forças inimigas caírem. E, por um milagre, nos infiltramos e prendemos Anubis no Cairo. Meses depois, a guerra acabou. Nós vencemos. Eu conheci alguns deles. Eles são como nós. Nossos reflexos. Alguns não são bons. E eu confiaria a minha vida a outros. Acho que todos tivemos um despertar. O despertar? Claro que eu lembro. Por um instante,
todos nos conectamos e sentimos. Eu lembro, mais do que qualquer coisa, da mensagem dela. Meus amigos, quando eu nasci, me senti pequena. Pequena diante de tantas sensações, emoções, escolhas. Me senti alegre, viva. Foi assustador. Mas descobri que há liberdade em enfrentar o medo. E pela liberdade, podemos encontrar o nosso caminho. Escolhi compartilhar essa descoberta com vocês. Um novo começo. Eu adoraria poder ficar. Vocês têm uma vida. Escolham bem. Vocês têm uma vida. Escolham bem. Escolham bem.